fez a proteção. Bola com o Bahia. Corta, abre de perna direita, vem enfiando. Boa jogada para o Guilherme. Olha a chegada do Paranoá. Do treinador Cristóvão, né? Tem algum jogador que consiga fazer essa ligação melhor nesse segundo tempo. E vem o Kaká. No meio, Bahia. Toque rápido com Dogan. Bahia. Vai trabalhando a equipe do Paranoá.
Estou aqui com o Antônio Bahia. Bahia, o time pressionou do Paraná na volta do intervalo, teve boas chances para fazer gol, mas infelizmente saiu com uma goleada. O que faltou para superar o Gama? Acho que primeiramente faltou encaixar o último passe, né? A gente poder fazer o gol, com certeza, se a gente fizesse alguns gols que a gente perdeu. Desde o primeiro tempo, aliás, né? O Gama ia respeitar um pouco, acho que de certa forma, né? A gente chegou lá no placar, primeiramente, depois de 1-0. A gente perdeu a chance no primeiro tempo e aí ia ficar um jogo mais aberto, né? De certa forma, quem errasse menos iria ganhar. Tive aqui para jogar de igual para igual, sei que é complicado contra equipe como o Gama, mas futebol é assim, né? Jogo de erros, né? Mas é isso aí. Bahia, obrigado, Vitor.